Muito bem, então cá estamos nós. Muito boa noite a todos. Estamos a ouvir todos, certo? Estamos a ouvir? Eu tenho o som ligado. Estamos a ouvir todos ou não? Tenho aqui o meu eco. Façam lá sinal se estão a ouvir. Sim, estamos a ouvir a Ótimo, todos. obrigada, obrigada. Eu quero sair aqui do meu telemóvel. Ok, vou sair para não estar-me a ouvir aqui, porque eu estava a ver se estava tudo bem aqui no telemóvel. Então, tudo a ouvir-me, tudo bem disposto. Boa noite, caras que eu já não vejo há algum tempo. Olá, Anabel, que estou aqui a olhar para a Anabel, tanto tempo que eu não te via. Então, antes de mais, sejam todos muito bem-vindos a esta apresentação sobre a tecnologia dos pentes de ativação de células terminais do X39 da LifeWay, que já mais à frente vou falar. Antes de mais, o meu nome é Carla Antunes, para quem não me conhece, eu tenho 42 anos, eu vivo em Sintra e hoje serei a vossa anfitriã. Então, antes de mais, eu também quero dar as boas-vindas, especialmente àqueles que estão aqui hoje pela primeira vez. Provavelmente vocês foram convidados ou por um amigo que se preocupa consigo e com a sua saúde, mas também com a sua saúde financeira, porque realmente é possível aqui uma oportunidade financeira que nós temos aqui em mãos. Então, durante os próximos 30 minutos, portanto, vai ser uma conferência rapidinha, vocês vão ouvir aqui alguns depoimentos impressionantes sobre o uso do penso do X39. Vamos também falar, de uma forma geral, de como é que o penso funciona, qual é que é a ciência que está por detrás do produto e também caso haja interesse em como vocês podem comprar os produtos com desconto para serem clientes ou mesmo para serem parceiros como nós. Muito bem, começando então por falar um bocadinho sobre aqui a empresa, o David Smith, vocês vão ouvir falar muito desta pessoa, ela é a pessoa que realmente descobriu a tecnologia aqui do nosso famoso produtinho que eu já vou vos mostrar à frente. Ele é o CEO também da LifeWave e o fundador. Portanto, é um homem visionário que viu o futuro da medicina regenerativa há mais de 10 anos atrás, quando ele começou a investigar aqui a ciência das células terminais. Em 2009, ele lançou o primeiro penso de ativação de células terminais, aqui o nosso famoso X39. Isto é um produto que é único, é exclusivo, é patenteado e mais à frente já vamos conhecer um bocadinho como é que ele funciona. Mas, como eu disse, antes de mais, nós vamos então agora, quero que vocês comecem aqui com a cereja no topo do bolo e vamos aqui ouvir alguns depoimentos de pessoas que vão dar aqui o testemunho fenomenais. Realmente eu não me canso de dizer que todos os dias ouço coisas diferentes de cada uma das pessoas, isso realmente enche-me a alma. E então, antes de mais, eu só quero fazer aqui um disclaimer, porque é normal que vocês agora vão ouvir aqui a falar de pessoas que vão ter resultados fantásticos, mas antes de mais, eu gosto sempre de dizer que nós não somos profissionais de saúde, que as informações que nós aqui mencionamos, elas não se destinam minimamente a diagnosticar, nem a tratar, nem a curar, nem a prevenir qualquer tipo de doença, apesar de nós sabermos que realmente o faz. Muito bem, então eu vou começar, vou aqui olhar para as vossas carinhas e vou começar então aqui por escolher-me aqui alguém para nos contar como é que tem sido o uso deste produto e daqui a Lúcia olhar para mim, vai já ser aqui, consegues falar, Lúcia, deixarás para mim com essa cara? Vou-te pedir para ativares o som. Opa! Apanhei desprevenida. Sabe o porquê? Eu gosto muito da Lúcia porque ela é daquelas pessoas que ela é como eu, ela é a mulher do produto e ela tem resultados realmente incríveis. Lúcia, eu gostava que tu partilhasses connosco há quanto tempo estás a usar o X39 e quais são os principais resultados que tens notado aí contigo e tua família. Olá, boa noite. O meu nome é Lúcia Belo. Sou uma pessoa da prevenção. Há muitos anos que trabalho na prevenção. E quando agora me foi apresentado este produto, também não podia dizer que não. Porque aquilo que eu tenho sentido ao longo dos tempos é que mais vale prevenir que remediar. Eu comecei a usar o X39 há 2 meses, diariamente, religiosamente, e as dores que eu sentia a nível da cervical e a nível da lombar passaram. É isso, basicamente, a da cervical passou completamente, a da lombar, quando tenho, depois de colocar o adesivo, aquilo passa rapidamente. A energia, não sinto muito, porque eu sou uma pessoa enérgica por natureza,
mas também a nível de dormir, também de sono, também tenho um sono mais reparador. Estou satisfeita e feliz com o uso e, portanto, tenho-te recomendado e tenho tido alguns resultados também de pessoas que estão a usar e que sentem efetivamente alguma diferença quando colocam. Olha, e na tua pele, também notaste diferenças? Ah, pois, esqueci-me, a pele também, claro. A pele também é... Tu e a pele, tu cuidas da pele assim como ninguém. É verdade, sinto a pele mais firme e mais lisa, portanto, mesmo até na do rosto, sinto bastante. É verdade, é verdade. Em relação à pele, por acaso, é impressionante porque eu também gosto imenso de cremes e cuido imenso da minha pele e das... Primeiras coisas que eu notei logo foi no toque. Só mesmo quem começa a usar o pincel é que começa a reparar isto. O toque, e não é da pele só do rosto. Atenção, eu não estou sequer maquilhada, eu estou a falar do toque da pele do corpo. O toque da pele é completamente diferente, nomeadamente nos meus cotovelos. Apesar dos meus cotovelos não serem propriamente secos, eu senti uma rugagem assim nesta pele do cotovelo. Ou seja, a pele do cotovelo não era igual à pele do resto do corpo. E agora a pele do cotovelo é igual ao resto do corpo. Então eu não posso te passar a vida a acariciar-me, porque nunca senti realmente uma pele com um toque de veludo. Vocês vão ver aquilo que eu estou a falar. E uma das coisas que eu também tenho em relação à pele foi que eu, se não punha creme todos os dias, a minha pele ficava acima das pernas, principalmente, ficava baça, ou assim, sem brilho nenhum, até assim meio a escamar. E agora, mesmo nos dias que eu me esqueço de pôr creme, ou por alguma razão que eu não coloco creme, eu tenho notado que a minha pele fica igual, com um glow, com um brilho mesmo no corpo, mesmo que eu não coloque pele. Tem sido realmente incrível o meu resultado também em relação à pele. Obrigada, Lúcia. Vou passar agora aqui. Eu noto realmente é que também diminuíram as rugas, As portanto, rugas. as rugas de expressão e mais as ruguinhas aqui assim na cara, eu noto mais diferença aí e também mais A firme. firmeza, Apesar né? de eu fazer outras coisas, acho que com a utilização do penso, nota-se mesmo isso. Eu também. Lá está, as células rejuvenescem, não é? O Sem nosso corpo, e é dúvida. normal que isso reflete na pele. Obrigada, Lúcia. Tá. Agora eu vou pedir ao Dani. O Dani também está a usar os produtos há relativamente pouco tempo, mas ele também tem partilhado connosco resultados incríveis, não só nele, mas também penso que foi na mãe. Dani, queres então descontar há quanto tempo estás a usar o penso e quais os resultados que tens aí por casa? Boa noite. Olá, boa noite. Boa noite. Pronto, é assim, eu já estou a usar o penso há cerca de 3 semanas. Pronto, eu sou da zona de Espinho, fui convidado pelo Joaquim e pela Pati para entrar. Pronto, logo nesse dia, vou dar já a minha experiência. Logo nesse dia, o Joaquim colocou-me logo o penso. Pronto. Boa. E deu-me logo, lá está o 331, pronto. E deu-me logo mais 2 pensos para o dia seguinte. Pronto. E vou ser muito sincero, o que é que acontece? Eu no O dia a que é que sentiste? seguir, no dia a seguir, estava a trabalhar e de repente senti uma energia completamente que disse, e o que é isto? Pronto. Depois, no dia a seguir, não coloquei. Porquê? Porque, pronto, tinha-me esquecido onde é que tinha colocado os pensos. E parece que no dia a seguir voltei outra vez aos dias anteriores, que era, digamos assim, pronto. Se calhar foi bom ter perdido, entre aspas, os pensos, porque senti mesmo a diferença. Pronto, a partir daí comecei a usar certinho e pronto, a nível de energia, pronto, mesmo a nível de pele, como vocês já falaram, basicamente é tudo o que vocês falaram. E ainda acrescento que de vez em quando costumo fazer umas corridas e acho não, neste momento estou mesmo com mais resistência física. Eu também noto isso em mim. Pronto. O outro testemunho que eu quero dar, digamos que é em relação à minha mãe, que eu fiquei muito contente por uma situação que já lhes vou contar. O que é que acontece? A minha mãe tinha umas dores nas pernas, pronto, diziam que era ciática há cerca de 2 anos. A minha mãe há cerca de 2 anos andava de massagistas para trás e para a frente, pronto, e não conseguia resultados. Entretanto, até, pronto, para acrescentar, o ano passado fui à Golgá. E acabou por piorar porque os meus primos quiseram que ela subisse ao cavalo e ela acabou por dar um jeito, pronto. Ficou pior. Ou seja, ainda ficou pior, pronto. A partir daí, pronto, como é óbvio, as pessoas têm dor, mau humor, pronto. E também notava que a minha mãe estava muito incubada, ou seja, muito encorvada, não estava nada direita, pronto. O que é que acontece? A partir de, digamos, há 3 semanas também, que ela começou a tomar comigo.
ela já está mais direitinha, já está mais bem-humorada, pronto, já se nota, também se nota na pele. E outra coisa que eu fiquei muito contente, que foi no domingo passado, fomos a um convívio de família. Eu já não vi a minha mãe a dançar há cerca de 2 anos. A minha mãe pegou do meu pai para ir dançar. Ou seja, as pessoas quando têm a ausência da dor, é normal que o humor e a disposição seja logo outra, e é porque a pessoa consegue fazer coisas que antigamente não conseguia, e depois é que dá a conta, para lá, eu já estou a divertir-me mais, estou a fazer coisas que não conseguia, e realmente isso mexe depois com o resto. Obrigada, Dani, por teres partilhado os testemunhos de ti e da tua família. É realmente estas coisas que nós ficamos, não há dinheiro nenhum pago isto, não é? Não há dinheiro nenhum pago. Ok, continuando então aqui, vou pedir aqui à Laura, deixa-me ver onde é que está a Laura. A Laura também está a usar há muito, muito pouco tempo o produto. Estás-me a ver, Laura? Olá, boa noite. Olá, bem. Laura, então o que é que nos digas? De onde é que nos estás a ouvir? Quantos anos é que tens? E há quanto tempo começaste a usar o produto? O Penso. Pronto, eu sou Laura, o meu nome é Laura Marcelino, estou a falar de Leiria. Tenho 48 anos e faz precisamente hoje uma semana que estou a usar o Penso. Confesso que no início duvidei, mas... Eu lembro, estou assim, vou experimentar. Uma coisinha tão pequenina pode fazer milagres. Olha, é verdade. O que é que sentiste, Laura? Eu não acreditava. Então é assim, na altura eu falei com a Carla e nos primeiros 2 dias, portanto eu recebi dia 7 e comecei logo a usar, não, peço desculpa, eu recebi dia 6, ao fim da tarde, e no 7, faz hoje uma semana, comecei a usar. Do 7 para o 8, não senti grande coisa, depois na outra noite comecei a dormir bem, verdade. Sim, ok, está a correr bem. E há outra situação que eu tinha falado também com a Carla, que era, eu tinha andado em osteopatas, fisioterapeutas, numa dor lombar, numa dor aqui no ombro, que eu já tinha há bastantes anos, que eu tive uma padaria, pastelaria, e não sei se com pesos, com tudo, eu não conseguia com que essa dor passasse. A verdade é que eu já não sinto nada. É daquelas pessoas que nós dizemos assim, meu Deus, como é que é possível tantos anos com esta dor no ombro e agora uma pessoa já mexe, não, já faz, não é? Não consigo perceber, mas é óbvio que sim, com o efeito do Penso, do X39, começo a acreditar que isto tem mesmo alguma coisa que faz efeito. E por último, agora este fim de semana, no sábado, estava um lindo dia e eu decidi, pronto, ok, não fiz nada no verão, vou lavar as paredes do meu quarto, o teto, casa de banho. Epá, isto vai ser... Estás com mais energia para fazer essas limpezas todas. Exatamente. E no final, assim, pá, trabalho com poluído, mas acho que vou ter aqui o revés da moeda. Isto, amanhã não vou conseguir levantar, não vou conseguir mexer. No sábado foi isso, no domingo manhã, sim, bem, vamos ver. Acordei, tinha uma moinha, sim, bem, isto não é normal, ou eu não fiz esforço nenhum, ou o Penso realmente resulta. Pronto, e assim, eu não tenho muito mais a dizer, a verdade é esta, passa-se comigo, estou a divulgar às pessoas conhecidas, amigas. É realmente incrível, porque nós quando temos uma coisa boa e quando acontece, uma coisa é a gente ouvir os outros dizerem que é bom, que sentiram isto e sentiram aquilo, outra coisa é quando nós temos os nossos próprios resultados, nós só queremos a partilhar com toda a gente, porque faz parte do ser humano, o ser humano gosta de ajudar as outras pessoas e portanto é super normal, e fico muito feliz com os teus resultados em apenas uma semana, Laura. Obrigada pelo teu testemunho. Obrigada. Eu estava a vir há bocadinho, Laura, a falar do dormir. Uma das coisas que eu também notei logo no primeiro dia que eu comecei a usar o Penso, eu lembro-me que eu comecei a usar o Penso a seguir ao almoço, foi uma quarta-feira que ele chegou e eu e o Mário pusemos logo o Penso, fomos almoçar e depois do almoço o Mário comenta comigo, passado aqui uma hora mais ou menos de ele estar a usar o Penso, ele comenta comigo que está a começar aquela, porque o Mário estava com um problema muito grave num joanete tinha sido no pé, e ele já andava em massagistas por todo lado, já diziam que ele tinha que ser operado, não conseguia calçar quase sapato nenhum, para montar a cavalo, eu lembro-me que ele dizia que doía-lhe imenso, porque eram do pé, apoio no estribo do cavalo, e que doía imenso, era ali a fazer força, realmente ele andava já desesperado, até tinha parado com as suas caminhadas e tudo. Acontece que ele começou-me a dizer que
começou a sentir um alívio naquele dia. Eu até pensava que ele estava a gozar comigo, tipo, para eu acreditar, e eu disse, oh, Marta, estás a falar a sério? Eu estou a falar a sério! E pronto, no dia a seguir, ele dizia que ainda tinha menos dor do que no outro dia, e eu penso que ao final de 3, 4 dias de ele estar a colocar o pênsum, ele disse-me, Carla, não tenho dor nenhuma no meu joanete. Desapareceu uma dor do meu joanete. E realmente ele teve um resultado incrível, porque lá está, ele tinha uma inflamação no pé, não é? Então ele tinha realmente uma inflamação, e a primeira coisa que as células terminais foram fazer foi tratar dessa inflamação. No meu caso, eu lembro-me que ele foi logo esse resultado. Eu, no dia que eu comecei a usar o penso, eu notei que tinha uma energia constante, né, nivelada ao longo do dia, sem tomar café. Portanto, não precisei tomar café, sequer ao almoço, até que tive uma experiência de não tomar café nesse dia, e realmente notei uma energia enorme. E com o passar do tempo, a nível das noites, eu tenho um sono muito leve. Não é que eu durma mal, não, eu durmo muito bem, só que tenho um sono muito leve, e qualquer coisa eu acordo e depois custa-me voltar a adormecer. E então lembro-me que eu acordava muitas vezes durante a noite, e porque o Mário acordava também para ir à casa de banho, e isso fazia com que eu acordasse também durante a noite. Às vezes, vocês devem saber, não é? Muitos de vocês sabem, outros não sabem, eu vivo numa quinta com cavalos, e o meu quarto é mesmo colado com uma das boxes dos cavalos. E então, às vezes, de noite, bastava o cavalo mandar assim um coice na parede, eu acordava e depois estava ali não sei quanto tempo para voltar a adormecer. Olha, ou os cavalos deixaram de dar coices, que eu nunca mais os ouvia dar coices, ou o mar deixou de ir à casa de banho, que eu nunca mais os ouvia ir à casa de banho. O que é certo é que eu durmo a noite inteira e nunca mais acordei, aqueles sonhos a serem interrompidos durante a noite, e isso realmente fez para mim toda a diferença, porque acordo muito bem disposta, não acordo cansada como eu acordava antigamente. A nível do sono e da energia, eu senti realmente isso, e foi incrível. Então, eu quero agora chamar, só para terminar, só mais uma pessoa. O Joaquim e a Pati estão aqui, deixa eu ver se eu os vejo para ativarem o som deles. Ok, podes então ativar, Joaquim. E quer-nos contar então, nós há bocadinho falámos com o tu apresentaste o suspenso ao Dani, ele está super contente. Como é que tem sido, Joaquim? Conta-nos. Há quanto tempo, Pati, queres falar tu agora, Pati, o teu resultado desta vez, há quanto tempo estás a usar os pensos e como é que estás-te a sentir? Olá, boa noite. Então, o nome é Patrícia, tenho 29 anos. Eu estou a usar os pensos, não estou em erro, desde o dia 29 de agosto. Portanto, a primeira coisa que eu senti logo foi no sono, que eu tinha muitas insónias, gostava muito para adormecer. E depois outra coisa que eu notei, que foi espetacular, foi em relação à ansiedade. Eu sou uma pessoa muito ansiosa, nervosa, e então controlava muito a minha respiração, aquela respiração ofegante que eu tinha durante o dia, à noite, enervava-me com qualquer coisa, e a ansiedade acabou. Energia durante o dia, tenho muita energia, chego ao final da noite, se é para dormir, é para dormir, já não estou no telemóvel, nem a contar carneirinhos, nem nada, portanto estou muito feliz. Muito com bom. Poder. Muito bom, estão a ver que funciona para toda a gente, não é só para pessoas que querem rejuvenescer, mas também, a Patrícia não precisa rejuvenescer, tem 29 anos, não é? Portanto, o produto é para crianças, para adultos, para novos, para velhos, para toda a gente. Obrigada, é Patrícia, verdade. Um beijinho, Patrícia e Ju aqui beijinho. Para vocês, obrigada, beijinho. Então, já conheceram aqui algumas pessoas com alguns resultados incríveis, obrigada a todos. E então agora vocês devem estar a perguntar como é que é possível um produtinho tão pequenino como este aqui que vocês estão a ver, ter resultados fantásticos. Então, estamos a falar de um penso que é não transdérmico, ou seja, ele não contém nada que vai para a corrente sanguínea, portanto, logo, é não invasivo. E esta parte branca, eu vou-vos mostrar aqui, estão a ver esta parte branca, isto é um autoclante, eu vou tirar aqui o autoclante para vocês verem, estão a ver? Ou seja, esta parte branca que vocês estão a ver aqui, portanto, ela é composta por uma mistura de nanocristais orgânicos que são cultivados em laboratório, e quando aplicados na nossa pele, o que é que ela vai fazer? Ela vai absorver e reter o calor ou os infravermelhos do nosso corpo, porque, caso vocês não saibam, nós somos todos feitos de energia. Basta vocês se tocarem, vocês estão quentes, certo? Portanto, estão quentes porquê? Estão quentes porque o nosso corpo emana energia. Nós somos todos feitos de energia. Tudo à nossa volta é energia, não é?
E então o que é que vai acontecer depois do todo o pensar aqui? Estes cristais vão refletir novamente a energia de volta ao corpo. Então funciona um bocadinho parecido quando nós estamos ao sol, não é? Nós quando apanhamos sol, o nosso corpo sabe que ele tem que produzir vitamina D. Portanto, não é o sol que mete cá a vitamina D dentro do nosso corpo, certo? Portanto, é através da luz do sol que o nosso corpo começa a produzir vitamina D. Então, a tecnologia usada neste penso é a mesma coisa, para vocês perceberem como é que funciona, ok? Então, estas frequências de energia, o que é que vão fazer? Vão estimular um peptídeo que se chama GHK. Se vocês quiserem, vão à internet e vão pesquisar o que é isso. Isto é simplesmente o santo grau do rejuvenescimento. E, por sua vez, eles vão estimular a produção de novas células staminais. Está bem? Portanto, é assim que funciona. Então, com o uso diário do penso, o que é que vai acontecer? São redefinidas mais de 4 mil genes no nosso corpo que reparam o nosso DNA. O penso, então, vai ativar o nosso corpo a criar células staminais, vocês vão ouvir falar do nome, que são células staminais pluripotentes, que são células inteligentes. Porquê? Porque elas transformam-se em qualquer célula do nosso corpo. As células da pele, as células do coração, as células dos ossos, portanto, estas células são células inteligentes, se transformam em qualquer célula que é necessário reparar no nosso corpo. E muitas vezes o que acontece? Nós usamos o penso, por exemplo, devido a alguma dor, ou num joelho, ou num ombro, como já foi falado aqui, mas como elas trabalham por prioridades, pode ser que primeiro as nossas células vão regenerar algum órgão que esteja com alguma disfunção e só depois é que vai tratar da inflamação da nossa dor. Portanto, o penso atua de maneira diferente em cada organismo, não é? Consoante as necessidades de cada um deles, está bem? Portanto, é normal que vocês vejam, por exemplo, imagina, há uma pessoa que está com uma dor, normalmente essa pessoa tem uma dor e ele vai logo atuar nessa dor porque é uma inflamação que existe. Mas pode acontecer que a pessoa tenha algum problema que é mais urgente a ser tratado do que essa dor. Então, as células staminais, como são inteligentes, vão primeiro tratar daquele problema que a pessoa tem que não sente, pode ser um problema interno, e só depois então é que pode vir tratar a seguir da dor que nós estamos a sentir, também por isso é que eu digo que trabalha por prioridades, portanto, primeiro vai tratar daquilo que nós necessitamos e nós atuamos de maneiras diferentes, né? Nós, o nosso corpo é diferente de todos nós. Então, este processo que eu disse também há pouco, desta energia que o penso emana, é com a chamada e a conhecida fototerapia, está bem? Ou então o processo também é chamado por fotobiomodulação, ok? Este processo chama-se de fototerapia, eu acho que a gente conhece mais o que é fototerapia. Então, os pensos atuam principalmente no nosso sistema nervoso, no nosso sistema digestivo e também no nosso sistema do aumento do nosso sistema imunológico, sistema imunitário, está bem? Aliás, há bastantes estudos que estão realmente publicados pela empresa e há um dos estudos que eu gosto muito, que há um dos estudos que relata que em 6 semanas de uso do produto nós podemos observar que o nosso sistema cardiovascular rejuvenesce 2 anos. Estão a imaginar o que é vocês irem ao médico e o médico dizer que vocês estão com o vosso sistema cardiovascular melhor do que estavam há uns tempos atrás? Portanto, isto é realmente inédito e não é só por aí. Imaginem isto que também está neste estudo, que com 6 meses de uso do penso, as nossas células staminais rejuvenescem 8 anos. Estão a imaginar? As nossas células rejuvenescem no patás, 8 anos. Não somos nós continuamos iguais, não é? Mais bonitos, mais tiquidinhos, mas por dentro as nossas células ficam mais jovens. E está realmente provado que com a continuação do uso do penso, que consiga-se chegar com que as nossas células regridam até aos 25 anos. Então, imaginem, façam as contas, imaginem as vossas células voltarem a ter 25 anos. O que acontece? Que nós, quando tínhamos 25 anos, nós não tínhamos tantos problemas de saúde, não tínhamos tantas rugas, não tínhamos cabelos brancos, portanto, tudo era melhor. Então, é mesmo isso que o penso faz. Quando o penso vai regredir a idade das células, vai multiplicar por células boas e vai ver com que o nosso corpo esteja muitas células para nos curar ou para nos rejuvenescer daquilo que nós necessitamos. Depois, para ter resultados efetivos, o que é que a empresa recomenda? Que use pelo menos o penso, há pessoas que me perguntam isso, que use o penso 1 mês
por cada 10 anos de vida. Por exemplo, eu tenho 42 anos, então eu devo usar o peso pelo menos durante 4 anos para que dê tempo às células terminais de elas fazerem o processo delas de rejuvenescimento, e depois pergunto-me vocês, então Carla, depois vais deixar de usar daqui a 4 meses? Claro que não, porque se eu tive 4 meses a tentar reparar todas as minhas células terminais, se eu parar de tomar, não tem problema nenhum, não é? Não tem problema nenhum. Mas o que é que vai acontecer? O processo de envelhecimento vai começar novamente, certo? Então, eu não quero, ou seja, eu sei que eu vou envelhecer, mas se eu puder retardar esse envelhecimento, ou se eu puder envelhecer com qualidade de vida, é isso que eu quero. Portanto, é óbvio que eu não vou deixar de usar, mas o recomendado é isso. O recomendado é que a pessoa, pelo menos, use um mês por cada 10 anos de vida, está bem? E depois, também que para um cliente, para, claro que vocês viram aqui muitas pessoas a terem resultados muito rápidos, mas o normal é que pelo menos a pessoa use durante um mês. Se a pessoa usar durante um mês o produto, eu acredito e posso realmente vos dizer que a pessoa vai sentir resultados. Até porque a empresa diz mesmo que se a pessoa usar o produto, os pelos todos, né, o pelos vem dentro de uma caixinha assim, se vocês usarem os produtos todos durante um mês e se não tiverem resultados, a empresa devolve-vos a totalidade do dinheiro. Portanto, não há risco nenhum, vocês só têm é que pedir, falar com a pessoa que vos convidou e pedir a vossa caixa de pesos para vocês experimentarem vocês e depois me contarem aquilo que vocês sentiram. Então, este processo todo da regressão das células chama-se, é uma tecnologia que na ciência chamam como regressão da idade. Outro facto muito importante a nível das células terminais, já estamos aqui a falar, é que aos 35 anos de idade nós perdemos 50% das nossas células terminais, não é? Então imaginar. E aos 60 anos de idade perdemos mais de 80%. Por isso é que é normal que o processo de envelhecimento a partir daí dos 50 aquilo comece a acelerar e nunca mais é a mesma coisa, não é? Portanto, é o processo normal do envelhecimento. Então, como é que se usa os pensos? Os pensos, eu já disse que era para usar um mês por cada 30 dias, por cada 10 anos de idade, mas não se usa durante 24 horas, ou seja, o penso é para usar apenas durante 12 horas por dia, portanto coloca-se o penso de manhã, quando acordamos coloca-se o penso, e à noite antes de ir para a cama retiramos, não tem que ser 12 horas certinhas, pode ser menos, pode ser mais, porque mais de 12 horas o penso deixa de ter o efeito, portanto a partir das 12 horas ele já não faz o processo da fototerapia, ele perde a capacidade de fazer isso, portanto não tem problema nenhum para o caso esquecerem-se só de manhã, não tem problema, recomendado é só usar 12 horas, porque 12 horas terminais e 12 horas mete um penso, tira e mete outro, isso não se faz, está bem? Portanto, o mesmo penso mete-se de manhã e retira-se à noite antes de deitar. Muito importante para que o penso funcione, é beber muita água, porque o penso está a emanar energia, não é? E nós precisamos de água para que aquilo funcione tudo bem, porque está a entrar mais energia para o nosso corpo que o normal. Muito bem. Então, agora que já ouvimos aqui os diversos benefícios dos produtos, vamos então falar então um bocadinho da LifeWave, que é a empresa que os comercializa, para vocês também perceberem o que é que estamos aqui a falar. A empresa já tem 18 anos na vanguarda da ciência regenerativa no mundo, ela tem mais de 90 patentes e a sua missão é ajudar pessoas, claro que sim, a se sentirem melhor, a parecerem mais jovens e a levarem uma vida muito mais feliz. Acima de tudo, acho que é aquilo que nós queremos. É vocacionada de biotecnologia e que utiliza o marketing de rede ou o marketing de posicionamento, aquilo que vocês queiram chamar, como modelo de distribuição. Ao invés dos métodos tradicionais, estar à venda em lojas, aquelas coisas todas, ela utiliza o marketing de rede para fazer a sua distribuição. Para mim, eu acho que foi uma excelente decisão, porque assim todos nós temos acesso a poder participar desta extraordinária oportunidade e podemos comprar os produtos mais baratos e podemos também recomendar a outras pessoas. A razão pela qual a empresa duplicou as vendas desde 2019 para cá foi devido ao lançamento deste produto aqui, está bem? Que a empresa já tinha outros produtos, como eu disse, a empresa tinha 18 anos, ela já tinha outros produtos, que eram o produto também pensos, mas que eram mais vocacionados nos pontos da acupuntura, e este penso das células terminais vai realmente revolucionar a indústria toda da empresa. Só para terem uma ideia do crescimento da empresa, ela
2020 ela faturou 20 milhões de dólares no ano de 2020 e em 2021 fechou com 280 milhões de dólares, em pleno Covid, portanto, estão a imaginar, não tal? E porquê? Porque um dos pontos fortes que a empresa tem aqui não tem concorrência, porque é um produto único, é um produto exclusivo e é um produto patenteado, ou seja, ninguém pode copiar, porque a LifeWave patenteou esta forma que foi descoberta por eles. Depois têm escritórios em praticamente todo o mundo, mas os principais são nos Estados Unidos, em Taiwan, no Japão e na Irlanda. Portanto, é a Irlanda que abastece aqui o nosso país e a Europa toda. E legalmente estão em mais de 80 países, quer dizer que a empresa manda os produtos e está aberta de forma legal em 80 países. Depois também, como vocês devem verificar, hoje uma grande tendência de mercado, ela atua na grande tendência do mercado, né, que é o rejuvenescimento. Ninguém de nós quer acelerar o envelhecimento, nós queremos é retardar o envelhecimento, e todas as pessoas hoje em dia sofrem de algum problema de saúde, todas elas querem rejuvenescer. Basta nós pensarmos um bocadinho e perguntar a nós próprios: quem é que nós conhecemos hoje em dia que está a lutar com algum problema de saúde? Todos nós conhecemos, toda a gente tem uma dorzinha, toda a gente se queixa de alguma coisa. Aliás, basta vocês estarem com um amigo qualquer, que começarem a falar com ele e começa logo a se queixar. Aí, isto, acha que só ele é que tem problemas de saúde, mas nós todos temos problemas de saúde. E então aqui está realmente uma grande oportunidade, e vocês aqui podem comprar o produto com um desconto, né? Por isso nós estamos aqui hoje também a nos adaptar a esta oportunidade, e além de comprarem para vocês com desconto, podem também partilhar com outras pessoas. Então, eu acredito que vocês neste momento querem saber como é que podem comprar o X39, e então a empresa aqui oferece várias opções. Ou vocês se registram como cliente preferencial, portanto ficam como clientes da empresa. Isto é uma forma fantástica que vocês podem economizar dinheiro, porque compram o produto com 20% de desconto, está bem? E depois também tem aqui uma garantia de devolução de 90 dias. Portanto, a primeira encomenda que é feita à empresa, vocês têm 90 dias, se não gostarem, usarem o produto e não gostarem, têm 90 dias para fazer devolução, independentemente do valor da primeira encomenda, está bem? É realmente só aqui mostra a credibilidade e a confiança que a empresa tem no seu produto. Outra forma é tornar-se parceiro, o que é que isto quer dizer? Pode comprar os seus produtos com desconto, mas também pode depois fazer vendas a outras pessoas, e também pode ter outras pessoas também a fazerem vendas, e você está assim a criar a sua equipa. Depois temos descontos para pessoas que gostam de comprar em grandes quantidades como eu, não é? Se é para comprar com desconto, quanto mais melhor, e temos pacotes já feitos disponíveis, que variam o mínimo de pacotes já feitos para quem quer desenvolver a oportunidade. É óbvio que a pessoa tem que ter mais quantidade de produtos, não é? Porque eu não vou abrir um negócio com uma caixinha de pensos. Podes comprar só uma caixinha de pensos, eu não recomendo isso, não é? Mas, no entanto, para quem quer desenvolver a oportunidade e recomendar a outras pessoas e querer partilhar este produto com outras pessoas, eu recomendo que compre uma quantidade maior de produtos. E a empresa tem 5 pacotes diferentes, que vai desde 125 dólares a 1599 dólares, está bem? Portanto, é os pacotes que existem na empresa para quem quer comprar em grandes quantidades, para poder levar esta oportunidade a outras pessoas. E há benefícios e há descontos em cada um destes pacotes, mas a pessoa, não vou estar agora a explicar isto tudo, a pessoa que vos convidou para estar aqui nesta conferência, ela terá todo o gosto em partilhar com vocês como é que vocês podem registar e quais são os benefícios todos. Qualquer dúvida também podem falar comigo, que eu estou cá para ajudar. E então, quero agradecer antes de mais a vossa presença. Todas as dúvidas que vocês tiverem, como eu já disse, eu estou disponível. Se quiserem estar também connosco, nós fazemos este Zoom todas as quartas-feiras às 9h30 da noite, portanto, ficam já convidados para a próxima reunião. Se quiserem convidar alguém para estar aqui com vocês, para vos dar a conhecer este produto, sejam todos bem-vindos. Espero que tenham gostado, e então despeço-me aqui de todos vocês. Tenham um excelente resto de semana e vemo-nos na próxima quarta-feira. Bons pensos, boas vendas, e leve esta oportunidade a muitas pessoas, porque eu acredito que nós todos conhecemos muita gente que está desesperada por ter melhor qualidade de vida, por pessoas que estão doentes ou que estão com dores, ou que têm não só dores físicas, mas também psicológicas. Eu acredito que nós temos aqui uma grande oportunidade para que toda a gente tenha uma vida mais saudável, está bem? Um beijinho a todos, obrigada por estarem aqui e até à próxima semana. Tchau! Tchau, boa noite.